pessoal? Tudo bom com vocês? Eu sou o Vitor. E eu sou o Teco. E nós somos o Projeto Biteco. E hoje a gente tá aqui pra gravar mais um vídeo Minecraft. Bom, nesse tempo que a gente ficou sem postar vídeo no canal, era porque... Você tava zoado. A gente ficou um tempo, bastante tempo, jogando Minecraft depois que a gente caiu na lava e acabou morrendo e perdendo os itens. E nesse tempo que a gente foi jogando, a gente conseguiu construir uma casa muito, muito legal. Louca, né? Muito legal. A gente usou muito bloco, a gente teve que quebrar a árvore demais, pegar o baú, usar a crafting table e a gente fez uns negócios e tal. Ninguém viu nada. Esse mês é muito especial. Ele vai ter vídeo quase todo dia, porque é aniversário do Teco. É mesmo aniversário? É mês do aniversário dele. Eita nós. Eita nós. Voltando, gente. Esse mês é um mês muito especial. Que é aniversário do Teco! É mesmo aniversário. Eu já tô cansada de tantas vezes que a gente gravou essa parte. O meu vídeo já falou. Mas é porque você é o Teco e eu sou o Bito. E agora? Então, a gente tava pensando em fazer um bolo. Comemorando o aniversário dele. Mas eu acho que... Eu vou dar uma olhada. Olha a árvore. Tem árvore aqui. Tem um. Ai, tá rico. Deixa eu ver aqui. Ah, tem um trigo. Um trigo e lá em cima. Ai, que onde? Tem outra. Por que tu tá descendo aí embaixo? Ah, aqui tem ferro também. Tem muito trigo. Pra fazer um bolo de ferro. Trigo. Não, a gente vai fazer balde de leite. Por que eu não tô toda vez que tu tem um gorgo? Tem um gorgo, vem olha, pra aqui mim. Aqui tem um trigo e bastante ferro. Dá um pra trigo fazer e... Nada. Os... Nada. Dá pra... Precisa de ovo, né? Fazer um bolo. E tem galinha aí? Ih! Ixi! Ah, velho. Não eu encontrei um mapa. Gabi, Que eu fui na exploração, eu encontrei uma vila das galinhas. Sério? Uhum. Eu vou começar a caminhada sem você. Gabi, tu se equipa lá em cima, né? Tá bom. Mas eu já tô... Ah, é. Eu vou pôr minha armadura que tá aqui no meu inventário. Bala. Vou lá pegar lá em cima minhas coisas. Vamos pegar comigo. Eu vou também te mostrar com a minha espada de diamante. Ah, nossa. Não, que, nossa, comida. Eu quero um pouquinho. Pegar metade. Quero 33. Vou pegar os negócios lá. 24. Também tá com 24. Deixa eu pegar aqui minhas coisas. O que você tá fazendo? Ai, morri. O que você faz? Uma batata? Ele vai comer batata? Tá, bora. Eu vou ir pra Vila das Galinhas. Tá bom, então vamos. Eu tenho 23, sabe por quê? Vocês dormirem, né, gente? Vai ai, uma caveira! Gabi, a gente é doente, a gente quase tá indo à noite pro bagulho. Eu me esqueci que tá à noite. Bora dormir. Morre. Fechou aqui. Eu vou dormir na cama azul, você dorme na cama vermelha. Deixa eu só... Vem na cama vermelha, debaixo de mim. Eu vou te comer. Aqui debaixo de mim. Tá muito longe. Tem monstros por perto. Aí, dormi. Brora. Será que eu vou nascer na sua cama? Morrendo! Também se mexe. Pronto. Aê.
Bora. Vamos dormir. Ah, não. Tá de dia ainda. Vamos pra Vila das Galinhas. Vamos só nas camas de baixo, as de cima, hein? Vem, Gabi. Tô indo. Uf! Me segue. O Gabi tava morrendo. Olha. Ele tava aqui nem Roblox. Vem. É por aqui? É por aqui. Me segue. Ei, sai daí. Eu tenho aqui que chegar na sua frente. Não é aqui, não? Não, para. Você tá tirando meu visão. Que lugar é esse? É uma vilinha aqui. Não é vila? É, que tá. É isso? Não ultrapasse essa área. Ah, ultrapasse. Dane-se. Cadê a placa? Ai, o crepa. Dane-se. Eu sou a lei. Eu sou a lei. Eu não vou escolher esse lugar, não. Eu só tenho uma espada. Por que ele tem uma vara de pesca? O que você vai fazer com essa vara de pesca? Né? Vem pescar você. É. Vem pescar você. Tá, vara de pesca. Eu queria uma vara de pesca. Teco, você consegue respirar debaixo d'água. É verdade, né? Como que você consegue respirar debaixo d'água? Porque eu... Sua lei. Renobrine. Quem é Renobrine? Quem? Cuidado com as armadilhas. Pega minha espada. Uou. Que uou. Isso? Uou. Uou. Tem armadilha uou. Nesse lugar? Acho uou. Que não. Duas vou descer aqui embaixo. Espadas de madeira. Vou pegar elas. Cadê não, elas? Nossa, uma armadilha. Quase que eu pisei. Herobrine. Eita, nós. Pisa aí. Eu vou. Eu piso. Oh. Ai. Eu piso, olha. Piso, eu quebrei aqui. Eu sou a lei. Eu piso. Tinha um total de nada aí, eu acho. É incrível. Tá incrível esse lugar. Oba, amei. Bora, bora, bora. Cadê a Vila das Galinhas? É aqui? Não, eu tô com o mapa aqui. Quer eu tô com um bloco. Tô eu indo. Não... Me cega. Me siga. Calma aí, eu tô usando o caminho certo ou eu tô voltando pra área restrita? Oh, eu tô vendo uma parte de gelo ali. Ó, então vamos pro gelo. Eu tô vendo aqui no mapa. É mas lá que é a Vila das... Não, a gente das... vai nadar um pouquinho, olha. A gente vai nadar na água gelada. Eu vim! Tô chegando, tamo chegando. Você vai me seguir ou não? Eu já tô chegando na Vila das Galinhas. Gente, aquele papagaio de alguém... Porque não é possível, ele tá seguindo a gente, velho. Ficou de noite de novo. Olha, galinha. Eu tenho que encontrar a galinha e eu tô tomando dano. Vamos logo, Gabriel. Ai, tem zumbi. Cadê a galinha? Você encontrou? Tá chegando. Não. Eu tenho um mapa de galinha. Você tá chegando? Não sei. Vai, olha, tem umas melancia aqui, eu vou pegar elas, porque eu sou... Eu Gabs, como assim você acha que tá chegando? Você não tem um mapa? Eu tô vendo a vila já. Gente, eu encontrei a vila. Encontrou? Encontrei. Cadê você? Tô aqui. Ah, eu peguei um monte de melancia. O quê? Eu encontrei uma casa, eu vou entrar nela. Renobrine é o melhor. Amamos o Renobrine. O que você tá falando, Gabi? Lorde Renobrine. Gabi, eu tô morrendo aqui. Ah, vem pra vila. Vem pra vila. Eu encontrei a vila, mas eu acho que não tem nenhuma galinha aqui, não. Achei sementes. Nossa, já tinha pegado três. Uou, uma fogueira. Olha, encontrei ovo. Vila das Galinhas. Ai, ai, ai. Ai, faz sentido. Baranha. Faz sentido. Ai, quantas aranhas. Faz sentido. Mas é isso aqui, Fortnite, né? Vila das Galinhas. Que é isso? Tá? Olha, gente. Nossa. Uma galinha. Ela tem um negócio preto em cima dela.
Herobrine. Olha, uma plantação Herobrine, linda. Herobrine. Era o mesmo que tava escrito. Era a mesma coisa que tava escrito naquela outra. Daquele outro lugar que a gente passou. Ai, o crepa! É isso aí? Eu ouvi um crepa. Vini, eu tenho certeza que eu ouvi um crepa. Vini, eu tenho certeza que eu ouvi um crepa. Herobrine é o melhor. Que se dane, Herobrine. Herobrine é o pior. Que isso? Herobrine é o mais perfeito. O que é isso? Aqui, trigo. Ó, quanta galinha, ó, quanta galinha. Que é isso? Tem um sino tocado. Vamos pôr na nossa casa? Ah, pega aí. Peguei. Vem, galinha. Nossa, de onde eu tirei esse 32? Ah, tá. Você vai embora? Não. Ah, tem 4 galinhas. Quer ir pra casa? Vai lá pra casa. Gab, você me encontra no caminho. Peraí, Teco. Eu encontrei um lugar que tá cheio de tesouro. Jura? Juro. Eu tô vendo. Cadê as galinhas? Olha. Não, parece que é me matar. Opa! Oh, parabéns, eu tenho uma picareta também. E o mapa vai ficar com você. Como é que você não viu esse tesouro aqui? Eu vi, mas eu não peguei. Você pegou? Ai. Calma aí, até que eu vou descer. Não, depois você desce. Olha! Eu vou descer, Teco. Calma aí, eu tô ouvindo um barulho de lava. Não é lava, não, é fogo. Isso é fogo. Ó, tem diamante aqui ainda. Tô ouvindo um barulho de fogo. Tá vindo de baixo. Não encontrando nada. É que é isso? Cabeça de... A gente vai... Eu vou fazer uma tormenta de Wither. Vambora! Ai, eu não quero, tá legal aqui. Gabs. Cadê as galinhas? Ai, tá até amanhecendo. Galinha aqui. Ovo. Vamos, galinha, embora. Eu vou ter que sair daqui. Como que eu vou entrar? Vamos, Gabs. Bora. Cadê você? Uma galinha morreu. Uma galinha morreu, gente! Tô com medo! Vou pegar essa comida. Galinha, vem cá. Teco, você pegou o ovo? Preciso te levar pra lá. Eu tenho um ovo. Eu tenho mais ovo. Mano, que vila estranha, velho. Teco, a sua galinha ficou aqui na vila. Gabita, eu não fui embora ainda. Tô procurando ovo. Tem uma galinha aqui. Meu Deus, meu ovo. Você tem um ovo aí, né? Tenho. Depois a gente volta e pega a galinha rapidão. Vamos logo. Bora. Ih, o mapa ficou lá. Deixa o mapa lá, Gabi. Só vamos embora desse lugar. Você tá indo pro lugar certo? Não, imagina. Eu tô indo pro lugar errado. Mais errado possível. Eu não sei. Vambora! Ai, vamos correr. Tá todo mundo morrendo no gelo. Olha como é que eu saí de lá. Eu voltei. Eu fui de ferro, voltei de diamante. Como assim? O baú lá do tesouro. Nos tesouros do... Tá. Vamos logo fazer o bolo. Vem. Bora. Ei, a casa tá aí. É, bora fazer o bolo. Vem. Vamos fazer o bolo. Deixa eu guardar... Eu tenho carne pra pôr no bolo. Deixa eu guardar tudo, menos os ingredientes. Beleza, Gabs. A gente já tem tudo pra fazer o bolo. Eu vou tirar minha capacete só pra mim. Agora como é que faz? Pegue o bolo da Mariana Braga. Você sabe fazer bolo? Não. Pega o livro da Mariana Braga. É assim que faz o bolo. Falta açúcar. É exibição de 3 anos. Tem cana. Teco, aí não é a nossa. 2 açúcares, 1 ovo. Olha, Teco. Já fiz. Eu falei. Vem, Gabs.
Eu tô sem fome. Também tô. Vamos cantar parabéns. Parabéns a mim, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida. Muitos anos de vida, escuta com nada. Tudo. Então como é que é? É. É pique, é pique. É pique, é pique, é pique. É hora, é hora. É hora, é hora, é hora. Teco, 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 teco. Só pra velhinha, teco. E faz um pedido. Fala alto. Tá de noite. Qual foi o pedido, teco? Seu pedido foi pra um crepe antes de sair a casa. Esse vai ser o pedido. Não, Teco! Oxi! Esse foi o meu pedido. O crepe explodiu, mas não aconteceu nada. Vini. Não sou eu. Mas encerrando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Eu vou matando. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima. Tchau!